Dr. Zé Luís Gaspar, esta foi uma inauguração como esperava. Eu não estava a contar tanto, aliás o fogo de artifício foi surpresa para todos, mas o simbolismo que nós queríamos com as crianças a dar início a este momento mágico que é a iluminação desta árvore foi um momento bonito e eu fico muito satisfeito até por estas crianças se terem associado a nós. Porque isto é para elas. Claro que há aqui também uma segunda intenção por parte da Câmara, como devem compreender, é que nós esperamos que com esta árvore natal, que enfim tem umas dimensões interessantes, que seja mais um momento de atração de Amarante, em que Amarante se possa dar a conhecer mais outra vez, por boas razões, como é este caso, num período lindíssimo que é o Natal, o período da família, e em que realmente possam vir a Amarante e desfrutar de mais este ponto de interesse, entre outros que nós temos aqui em Amarante, obviamente. Até onde estes 25 metros se vão projetar? Eu julgo que a nível nacional e mesmo lá fora nas nossas comunidades de imigrantes, hoje em dia, através de visionando como é o vosso canal, das redes sociais, isto permite que as pessoas possam ver esta terra lindíssima, que obviamente não precisaria de árvore para ser tão bonita, mas isto é mais um momento para chamar a atenção. No fundo é isso que nós pretendemos, aproveitamos todos os momentos para termos mais um pretexto para que as pessoas venham visitar Amarante. E estão todos convidados, aqueles que nos estão a ouvir, para virem cá, porque além desta beleza desta árvore, nós temos outras coisas muito interessantes. Primeiro, uma exposição de presépios, julgo que cerca de 40 presépios são de uma pessoa privada que acedeu a nos colocar aqui à disposição para que todos pudessem desfrutar. Mais a mais, vamos ter aqui um presépio que também, e permita-me só que explique como é que vai funcionar, porque eu julgo que é importante. Pretendemos envolver a comunidade, portanto foram adquiridas as peças por parte da Câmara que agora vão ser vendidas às famílias ou às instituições que queiram adquirir, e já agora lanço o rap também ao Amarante TV para adquirir uma das peças, em que, pelo valor de custo delas, esse dinheiro irá reverter para ajudarmos a Terra dos Homens e nesta altura de Natal para pôr mais um sorriso na cara daquelas crianças lindas, que é isso que nós pretendemos. E depois com outra particularidade, é que essas peças vão ficar para quem as comprou e que todos os anos irá fazer o favor de emprestar e a trazer aqui e haver um dia em que os amarantinos, que têm a tutela e que têm a pertença dessa peça, se associem para criarmos e fazermos novamente o presépio. Acho que é interessante, é bonito, e é mais um momento de solidariedade, de confraternização, e o Natal é isso tudo. E agora, como é que vai ser o Natal do Presidente da Câmara? Olha, vai ser com as pessoas que eu gosto muito, as pessoas que fazem com que eu seja um homem feliz, que é a minha família, acompanhado do tradicional que nós, pelo menos aqui em Amarante, ou pelo menos eu na minha família, aquilo que nós costumamos fazer, que é a batata cozida, com o bacalhau, e a confraternizar na família, naquilo que nos é mais querido e mais importante para todos nós.